Oi, oi, boa noite, pessoal. Que bom, vocês já estão aqui esperando. Vocês estão me ouvindo bem, me vendo bem, meus amores? Deixa eu ver como é que vocês estão aí no YouTube. Vocês estão aqui? Cadê? Manda um oi aí, boa noite. Se vocês estão me ouvindo bem, me vendo bem. Como é que está aí? Deixa eu acertar aqui. Vamos lá, câmera mais se centralizar. Isso. Não está no ar ainda? Está, já chegamos. Cadê? Chegamos. Meu computador desligou aqui, aí eu tive que. O pessoal ligou novamente, mas deu tempo. Como vocês estão? Coloca aí como é que vocês estão. Quero saber como é que está aí. Vocês, como é que passaram essa semana? Semana passada a gente estava aqui, né, falando um pouquinho sobre aí como proteger a nossa mente, a nossa saúde mental. E hoje eu vou falar um pouco sobre o aperto no peito. E eu já quero perguntar para vocês. Ah, a Mariane disse que está se sentindo muito bem. Que bom, Mariane! Estou muito feliz por você. Ah, estão me ouvindo bem também? Semana bem puxada, ansiosa com tudo. Tá ansiosa com o quê, mulher? Lançando sobre ele toda a vossa ansiedade, porque ele cuida de vós. Vamos lá, gente. Eu quero saber aí, hoje eu vou falar, tá, sobre o aperto no peito. Eu sentia um aperto no peito horrível, que me sufocava. E eu passei dias e dias. Olha, vou falar para vocês que eu achava que era normal ter essa angústia, ter esse aperto no peito, uma dorzinha que incomodava. Eu achava totalmente normal isso, até descobrir que isso não é normal. Normal é ter o peito leve, aberto. E eu já vou perguntando: quem aí está sentindo aperto no peito? Diga eu. Quem não está sentindo? Diga, já tive. Vamos lá. Quem aí está sentindo um aperto no peito? Quem não sente mais? Quem sente aperto no peito, diga eu. Quem não sente mais, diga eu já senti. Olá, Ju, como vai, meu amor? Tudo bem, e você? Rosângela, é isso aí, Rosângela. Nada de ansiedade. Tira essa palavrinha da sua boca. Coloca a palavrinha expectativa no lugar de ansiedade. Vamos lá, Mariane. Ok. Rosângela, eu sinto todos os dias. Quem mais sente aí o apertozinho no peito? Coloca aí eu. Quem sentia, coloca já tive. Se quiser compartilhar a live, pode compartilhar a live. Não vai demorar, prometo para vocês. Nossa, Lu, semana passada, gente, foi demais a nossa live. Então, hoje é rápido também, não vou demorar. Já que nossa live é tão boa, né? Que passa o tempo muito, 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 muito rápido. Vou pedir, coloca nos grupos aí para o pessoal vir para a live, por favor. Fala que eu estou falando. A gente está com os grupos aí no WhatsApp. O pessoal sempre fala de aperto no peito, aperto no peito. E aí eu resolvi o quê? Fazer um conteúdo para trazer hoje, falar como é que surge esse aperto no peito e como ficar livre dele. E cadê o pessoal do aperto no peito que não chegou aqui ainda? A Nath colocou, eu já tive. A Gil colocou, já tive. A Mariane disse que tem. A Rô diz, eu sinto todos os dias. Adriele, boa noite, meu amor. Quem aí está sentindo aperto no peito, coloca eu. Quem já sentiu, como eu, coloca já tive. Como eu falei para vocês. O aperto no peito vem da onde? Primeiro eu vou explicar o seguinte para vocês. Todo um pensamento gera um sentimento. Todo sentimento gera, vocês não têm noção, uma sensação.
Então, todo pensamento gera um sentimento. E todo sentimento, uma sensação. Essa sensação pode ser no peito, essa sensação pode ser na cabeça, essa sensação pode ser no estômago, pode ser nas pernas, pode ser nos braços. Por exemplo, pessoas que sentem medo. Geralmente, o medo é dado para as pernas. Sabe, o pessoal fica suando os pés? Então, porque eles estão com muito medo reprimido no seu sistema emocional. Então, o medo faz com que as pernas travam. Se as pessoas, às vezes, sentem dores nas pernas, suam os pés, suam as mãos. Então, qual é o pensamento que vem? Vem o pensamento de medo. No pensamento de medo, eu sinto que eu tenho um sentimento. Esse sentimento vai ser medo. E aí, o que que acontece? As pernas sentem essa sensação e os pés transpiram. Por exemplo, pessoas que têm pensamentos de raiva. Então, geralmente, as pessoas ficam meio que vermelhas quando tem a raiva, né? Gente, caiu um negócio aqui, mas fica tranquilo, tá? Nós estamos aqui ao vivo, é assim mesmo. Então, as pessoas que têm raiva, por exemplo, geralmente as pessoas que têm raiva, elas sentem nos braços a raiva. E elas sentem nessa parte do estômago também. Tem alguns medos que sentem como borboletas no estômago. Quando eu tinha muito medo, eu sentia medo nas pernas, transpirava os pés e também sentia as borboletas no estômago. Quem está se identificando, coloca aí. Eu estou entendendo, eu para mim. Vê se vocês estão entendendo o que eu estou falando. Eu gosto de trazer tudo que é muito complexo, eu gosto de trazer de uma forma muito simples, para você olhar para você e começar a se conhecer. A gente é muito bom para conhecer os outros, né? A gente olha para os outros, já fica logo desconfiada, a gente já logo olha para o outro, já tem logo um julgamento, um pré-julgamento, uma discriminação, mas eu estou chamando vocês para olhar para vocês. Porque na hora que vocês forem misericordiosas com vocês, perdoar vocês pelos seus erros, perdoar vocês pelos seus passados, na verdade, não existe erro, tá? Escreve aí, não existe erro. Coloca aí, não existe erro, não existe erro. O que existe, sabe o que que é? Você tentando conseguir um objetivo e deu errado. Então, você estava com um objetivo, só que deu errado naquele objetivo. Olha que interessante. E aí, o que que você faz? Você não faz mais. Porque se você soubesse que obteria aquele resultado, você não tinha feito. E por isso que você tem que entrar com o perdão com você. Eu tenho nas pernas, às vezes, tipo, tremendo, sim. A Mariana disse que está entendendo. Então, eu estou simplificando. Eu não vou falar da parte, assim, neuronal, como os neurônios trabalham, não vou falar isso com vocês, isso é a parte mais técnica, eu quero falar de forma muito simples. E aí o que acontece? Quando pessoas sentem raiva, então quem sente medo, sente geralmente nas pernas, sente essa tremedeira que a Elismênia colocou, sente os pés suarem muito e sente uma parte do estômago também. Quem sente raiva, por exemplo? A raiva, geralmente as pessoas sentem nos braços, porque ela tem vontade de socar, de bater. Olha para você ver, ela tem um pensamento, porque gerou uma situação de raiva, ela tem um pensamento, esse pensamento, ela tem um sentimento, e esse sentimento gera o quê? Uma sensação no corpo. Então, o que você precisa entender? Que a questão toda está em tudo que leva ao seu pensamento. Olha que interessante. Gostei, vocês colocaram que não existe erro. Não existe erro. Você só deixou de acertar. Só não, não foi deixou de acertar. Você só não teve o resultado que você esperava. Só isso, você não teve o resultado que você esperava. Então, o que que você faz? Você não vai fazer aquilo de novo, porque você sabe, se você tiver naquela situação, novamente, se você
ter aquela atitude, você vai, aí sim você vai errar. Mas você estava apenas tentando acertar. E aí, nessa tentativa de acertar, você não se perdoa, não perdoa o próximo, você se sente culpada. E aí, como é que acontece? Você fica com medo de ter outras situações e vai gerando o quê? Medo, medo, raiva em você. E também tem uma outra emoção, eu estou falando aqui das três emoções principais do ser humano, que geram vários outros sentimentos. Tem também a tristeza. Você tem alguns pensamentos que te trazem tristeza. Esses pensamentos geram sentimento. O sentimento pode ser a tristeza. E essa tristeza causa uma sensação no seu corpo. Então, coloque aí, por favor. Escreva aí. Pensamento é igual sentimento. Sentimento é igual sensação. Sensação é igual a resultado. Coloca aí, por favor. Um pensamento gera um sentimento. O sentimento gera uma sensação. Essa sensação você vai obter um resultado. Então, se você tem um aperto no peito, você tem pensamentos que geram esse sentimento chamado angústia. E essa angústia tem uma sensação que é esse aperto no peito. Olha que interessante. Vamos lá, se vocês entenderam o que eu falei, coloque aí nos comentários se vocês entenderam o que eu falei com vocês aqui. Pensamento é igual sentimento. Sentimento é igual a sensação. Sensação é igual ao resultado. Se você tem pensamentos de tristeza, de preocupação, vai gerar o quê? Um sentimento de angústia. E essa angústia, uma sensação que é o aperto no seu peito. Que chega a dar algumas pontadas. Tem vezes que a angústia é tão forte que a pontada chega aí nas costas. Isso fora o sufocamento que a angústia traz. Isso por causa de um pensamento. As pessoas falam assim, Lu, eu não consigo dormir à noite. Eu falo, diga para mim qual é o pensamento predominante da noite. E elas vão me dizer, então eu estou entendendo. Você não está dormindo porque existe esse pensamento tal que lhe tira o sono. Então, gerando o quê? Uma agitação no seu corpo. Olha a sensação, você tem um pensamento que te tira o sono. Esse pensamento gera você ter o quê? Um sentimento de angústia, de agitação. E aí agora você quer ter uma sensação no seu corpo. Não vou dormir, não consegue dormir. Por causa de quê? Por causa de um pensamento. E agora eu vou perguntar para vocês. Da onde vem esse pensamento que gera esse aperto no peito? Da onde vem esse pensamento que gera esse aperto no peito? Bem, cada pessoa é diferente, cada história é diferente. Então, a gente pode entender, vamos supor, às vezes esse aperto no peito é de uma perca. Alguém que você perdeu, que você amava, e você diz que você ama tanto essa pessoa que você não deixa essa pessoa descansar dentro de você ou realmente ela se despedir de você. Eu costumo ensinar para os meus clientes, meus pacientes, o seguinte. Se você realmente, de fato, ama essa pessoa, de fato, você ama essa pessoa que você perdeu, você deve respeitar o destino dessa pessoa. O tempo dessa pessoa aqui nessa terra. Aí a pessoa fala, como? É. Aí eu costumo dizer para ela, por que isso que você está sentindo? Eu falo, porque eu perdi meu pai. E eu tive que aprender com isso. Eu tinha 9 anos que eu não via meu pai. E aí eu tive que aprender o seguinte, gente. Que eu precisava respeitar o destino que ele escolheu para ele.
e que eu não precisava ficar lutando com a perca do meu pai, porque isso era para mim o quê? Era um amor egocêntrico. Eu queria o meu pai para mim, e ele ia ficar sofrendo naquela cama. Eu queria o meu pai para mim, para fazer, para me agradar, para eu não ter saudades, para eu não passar por momentos assim de apertos aqui. Isso é egoísta, isso é um amor egoísta. E aí eu falo para as meninas, para que eu atendo, eu falo, gente, você pode amar essa pessoa a certo ponto de você virar para essa perca e você dizer para essa perca que você ama essa pessoa tanto, que você compreende o destino dessa pessoa e o tempo que ela passou na Terra. Isso que é amor verdadeiro. O amor verdadeiro não envolve eu, envolve nós. Escreve, por favor, o amor verdadeiro envolve nós. Escreva aí se você está entendendo. Então, de repente, você está aqui, tem alguma perca na sua vida, ou de ente querido, ou de coisas, ou até de um casamento, de um filho, não importa. Qual a perca nesse momento que você teve? Cada um tem a sua perca. O que eu quero dizer é que você precisa amar tanto e aceitar tanto essa história que você precisa respeitar o destino das coisas e viver a vida com mais leveza. Vamos lá, se você entendeu, coloque aí. Gente, eu começo a falar que a hora boa, nunca vi um negócio desse. Vamos lá, meninas, coloque aí se vocês estão entendendo o que eu estou falando. Oh, a Paula disse que é muito interessante. O que que você achou interessante, Paula? Coloque aí. Então, gente, a gente precisa entender de que a perca, nós não vamos ser as primeiras pessoas neste mundo a perder e não seremos a última a perder. E a gente sabe de uma coisa, que quem perdeu primeiro, Deus, ele perdeu seu filho. E ele entendeu isso e acabou o quê? Resgatando toda a humanidade. Olha para você ver. Nunca tinha pensado por este lado sobre as perdas. Olha que interessante, Paula. E é em tudo, gente. Não é só ente querido. Às vezes você perde um cachorrinho, às vezes você perde um gatinho, às vezes você perde uma empresa, você perde um negócio, e aí você fica preso ali, sabe? Às vezes você perde um amigo, amiga, ai, meu amigo, por que eu fui fazer isso? Meu amigo foi embora, eu perdi essa amizade. Não, não, respeita o tempo, ama tudo isso. O amor tem a ver conosco. O amor é nós. O amor não é eu. O amor é nós. Coloque aí, que o amor é nós. Quando você olha com amor dessa forma, você vai entender e vai ver que a vida é mais leve. Eu estou falando de alguns traumas que a gente passa na vida que gera esse aperto no peito. Eu sei que não é fácil perder o ente querido, eu perdi meu pai, foi muito difícil. Imagina, eu já tinha 9 anos que eu não via meu pai. E quando eu fui vê-lo, ele estava na UTI. Na UTI, olha, foi muito difícil para mim. Isso eu fiquei sofrendo outubro, fiquei sofrendo novembro. Eu falei, Deus, não leva meu pai, cura meu pai. O Senhor pode curar meu pai. E aí, o que aconteceu? Em janeiro, quando eu estava pronta, eu tive um sonho. Que eu vi, eu pegava a mão de uma criança e eu levava flores para o meu pai. Só que não dava tempo para chegar. Aí eu entendi que ele não ia ficar mais aqui. Aí eu virei para Deus, falei para Deus, eu já estou pronta. Eu já estou pronta. Quando eu falei que eu já estou pronta, isso foi às 9 horas da noite, às 9h30 da noite, eu recebi a mensagem. Olha que interessante. E depois disso eu aprendi que o amor somos nós, o amor tem a ver com nós, o amor não tem a ver que meu pai ia ficar aqui para suprir a mim, minha mãe, meus irmãos, não, ele estava sofrendo muito. Então, eu quero dizer para você, seja qual for a perca que você já teve, eu sei que é muito difícil, só sabe quem passa, mas eu quero dizer para você, se você ama de verdade a sua vida, se você ama de verdade essas pessoas que foram, essas coisas que aconteceram na sua vida, aceita tudo isso. E entenda que o amor é nós.
É eu, você, todos juntos se forma o amor. Deus é como uma gotinha no oceano. E essa gotinha no oceano somos nós. Nós somos a expressão do amor. E quando nós nos apegamos a essas percas na vida, nós perdemos o verdadeiro amor que tem a ver conosco, com as pessoas. Quem diria, em pleno século XXI, que a cura do Covid tinha a ver com o amor é nós? Quem diria isso? Que é você fazer um teste para ver se você não está com Covid para não passar para o outro. Porque tem a ver com amor ao próximo. Um amor a você, mas esse amor a você não é um amor egocêntrico. Então, essa é uma das maiorias das angústias que as pessoas sentem. Tem a ver com isso. A depressão, eu estou estudando muito sobre a depressão e eu estou descobrindo cada dia que passa que geralmente a depressão tem muito a ver também com percas e gerando essa agonia, esse aperto no peito. Agora eu vou perguntar para vocês, quem já se sentiu melhor só em ter essa visão diferente aí das percas? Coloque aí, por favor, quem já está se sentindo melhor em ouvir uma visão diferente das percas? Coloque aí, por favor, nos comentários. Quero saber como é que tá. Nossa, já comecei a sentir calor. Vou ligar aqui o ar, porque já tô sentindo calor. Quando eu começo a falar, eu começo a sentir um calor assim. É o amor esquenta. Vamos lá. Alguma coisa? Ah, quer que eu beba um pouco de água? Isso, olha aqui, quer que eu beba um pouco de água? Olha que bom, a Adriele disse que ela já está se sentindo melhor com essa visão. Certo, que bom. Quem mais está se sentindo melhor pensando e enxergando a vida dessa forma? Enxergando as perdas. Eu estou incrivelmente melhor! Gente, que lindo! Gente, eu vou abrir o grupo depois, vocês comentam lá, por favor. É, a equipe aqui é top, ó. A Mari colocou, a equipe é top, é top. E isso é quando você começa a ver a vida de uma forma diferente. A Maria Clara diz, eu. Então, olha para você ver, eu não apliquei nenhuma técnica ainda para vocês se sentirem, sabe, melhores. O que eu estou mostrando é só que uma das coisas que trazem mais angústia no peito são as percas. E a gente precisa amar. Ai, gente, eu tô muito feliz que eu tô ajudando vocês. Estou bem melhor. A Eliane colocou. A Maria, eu. Lu, põe a Marlete no grupo. E como é que tá a Marlete? Coloque aí, Ju, por favor. Como é que tá a Marlete? Será que ela quer entrar no grupo? Precisa ver com ela se ela quer entrar no grupo. Aí eu mando o link, não tem problema, não. Entendeu, meninas? Eu estou vendo de uma outra forma. A Melissa colocou. Ai, que bom, fico muito feliz por vocês. Muito feliz. Então, gente, toda sensação que você tem no corpo, toda sensação que você tem no corpo, ainda não consigo. Não tem problema, Mari. Vai batendo no filtro que chama consciência e depois vai entrando no inconsciente. Não tem nenhum problema, tá bom? Você vai aprender a olhar as percas de uma forma diferente, que é amar. Isso que é o verdadeiro amor. Você amar as pessoas tanto, tanto, que você entende por que elas cumpriram o seu destino. Elas cumpriram o seu papel. E agora é a nossa vez. E elas se foram, mas agora é a nossa vez de cumprir o nosso papel agora. De cumprir isso na nossa vida. Porque agora nós temos que deixar o legado para os próximos que vêm. Deixar o legado para os que estão vindo, assim como os nossos pais, os nossos avós, os nossos bisavós fizeram de tudo para que a gente viesse. E a nossa gratidão a eles agora é fazer totalmente diferente. E dizer, valeu a pena ter esse sobrenome,
valeu a pena fazer parte dessa família, porque agora eu vou fazer realmente acontecer como eles fizeram. E você compreende a perca como algo realmente da vida, e você não luta por isso. Você não precisa lutar por isso, você apenas vai, você apenas se entrega, porque isso é o amor. Eu sempre fico bem quando vejo suas lives. Ai, que bom, fico muito feliz. Gente, vamos lá. Essa é uma das sensações mais difíceis de se lidar, que é o aperto no peito. E ela vem da onde? Coloca aí. Da onde vem o aperto do peito? Vem de um pensamento. Pois voltou. Olha, Marlete me mandou um áudio imensamente agradecida, pois voltou a andar depois da terapia. A dor praticamente sumiu. Ela estava sentindo uma alegria imensa. Deus é bom. Deus é bom. Mais uma vez você foi lúcido. Olha, glória, papai, glória, papai. Só queria saber porque abro muito a boca e fico lenta. Ah, e a gente tem que passar isso na sessão. Tá bom, Rô? A gente passar na sessão para mim logo na raiz, para a gente tratar isso, tá? Vê com a equipe aí uma sessão, tá bom? Para a gente já descobrir isso. Mas cada vez surge um pensamento, é isso mesmo, e a gente precisa o quê? Pegar o pensamento? Questionar o pensamento. Vai questionando, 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 questionando até a gente encontrar as origens. Gente, o que aconteceu com a Marlete? Eu coloquei aí no grupo o testemunho dela para vocês ouvirem. A Marlete estava, se eu não me engano, há 15 dias sem sair da cama, com a perna esquerda ou perna direita. Eu não lembro se era perna esquerda ou perna direita. Eu acho que era perna esquerda, não lembro. E aí, o que que aconteceu? Ela não estava andando. Eu postei no grupo, não sei se vocês ouviram o testemunho dela. E ontem ela fez a primeira sessão comigo. Na primeira sessão, a Marlete já está andando. Oh! Muito bom! A gente vai lá na origem do problema. Então vamos lá. Vocês colocaram que a sensação, né, que vocês sentem vem de um sentimento. Esse sentimento vem de um pensamento. Agora eu vou perguntar: da onde vem esse pensamento? Da onde vêm os pensamentos que passam por aqui, por aqui? Da onde vem esse pensamento? Da onde vem esse pensamento? Isso é muito interessante, porque as pessoas, elas querem resolver os sintomas, que elas vão lá, realmente ajuda alguns que já estão assim com perto de ter um surto. O que que os psiquiatras fazem? Os médicos, né? Eles vão e dão que uma medicação para que a pessoa possa se tranquilizar mais, para não entrar no surto, não fazer uma loucura. Eles fazem isso. Agora tem os suplementos que suprem a gente, né, com as vitaminas e os nutrientes que a gente precisa para não entrar nessas loucuras. Agora tem um outro detalhe. Da onde vem? Eu quero que vocês descubram. Da onde vem os pensamentos? Da onde? Escreve aí. Primeira coisa que sua cabeça vim colocar aí, pensamento, ou uma frase, ou uma palavra, ou uma imagem. Escreve aí, por favor. Da onde vem esse pensamento? O sentimento de abandono é forte e só alimentou ainda mais a carência na minha gestação. Ok. Vamos lá, Mariano disse, do passado turbulento. Vamos lá, da onde vem esses pensamentos? Coloque aí, por favor. Já estamos terminando. Gente, a hora já foi. Já estou falando aqui quase 40 minutos, né? Que isso, a hora já foi embora. Eu falei que eu não vou falar rápido hoje, sei rápido. Então, da onde vem esses pensamentos? Vamos lá, do passado turbulento, do inconsciente. Da onde vêm esses pensamentos? Do inconsciente, subconsciente. Vamos lá. Quem mais vai escrever aí? Da onde veio? Depois que me separei. Muito bom. Vamos lá. Quem mais? Do passado. Bem, gente, existe. Eu sempre explico isso e eu não vou nunca deixar de explicar. Todos os pensamentos que temos, ficamos preocupados com as coisas, a memória,
depois de tantos problemas de saúde. Então, vamos lá. Todos os pensamentos que temos aqui nessa mente vêm de uma programação dentro do inconsciente ou do subconsciente, como vocês queiram chamar. Uns dizem que é subconsciente, outros dizem que é inconsciente. Mas vamos lá. Existe uma programação dentro aqui, está lá onde? Na memória, que tem a ver com o seu passado, tudo que você viveu lá. É esse que está o problema. Então, Lu, o problema está no meu passado, sim, no passado que você não resolveu. No passado que você não quer falar sobre ele. No passado que você não quer comentar. Deixa isso para lá, não vou mexer com isso, não. Olha que interessante. Em coisas que essa criança viu, que essa criança sentiu. Quando você era criança? Coisas lá dentro do ventre da sua mãe que precisam ser reprogramadas em você. Então, tudo vem de lá. Qualquer pensamento que você tem hoje vem de lá. E agora deixa eu falar uma coisa para você. O inconsciente ou subconsciente, ele é muito inteligente. Ele processa 213 trilhões de informações por segundo. Então, vocês estão me ouvindo aqui, ele está atento o tempo todo, de tão inteligente que ele é. Então, para vocês terem uma ideia, ele já fez toda a correlação dos meus olhos, das minhas... Olha, eu acho linda as minhas bochechas. Papai do céu, dessas bochechas. Eu acho linda essa, quando ela faz a marquinha. E, então, aí o que acontece? Seu inconsciente está pegando tudo. O seu inconsciente, ele fica ligado o tempo todo. Você tem uma ideia? Ele não dorme, meus amores. Ele... não dorme. Mesmo que o seu corpo esteja dormindo, o seu inconsciente está alerta, ouvindo. Por isso que, às vezes, você tem alguns sonhos. Ah, eu não entendi porque eu tive sonho. De repente, foi uma moto que passou, um carro que passou, um avião, alguém passou gritando na rua, ou algum barulho, porque o ouvido nunca silencia. Quem trabalha no hospital sabe muito bem. As pessoas que vão na UTI sabem muito bem quem trabalha no hospital. A audição nunca está desacordada. Quando eu estava fazendo psicologia, acho que foi no segundo semestre, terceiro semestre, o que aconteceu? A gente ouvia muitos professores relatando de pacientes que acordavam na UTI, estavam dormindo, ó, desacordado lá, ou em coma induzido. E quando eles voltavam... os pacientes ouviam que os enfermeiros falavam, isso não tem jeito não, isso já morreu, não tem saída para isso não. E aí o que acontece? Aí as pessoas demoram a levantar da UTI, meus amores. Por quê? Porque eles não têm lá, alguns não são todos profissionais, alguns profissionais já desistiram que aquela pessoa vai sobreviver. Então alguns profissionais, por falta de sabedoria, fazem esse tipo de comentário. Às vezes a família vai, fica chorando, fica triste ali, volta daquele leito. E o que acontece? As emoções, não sei se vocês sabem, mas as emoções saem do corpo, gente. Vocês que não veem, porque nossos olhos não permitem. Mas isso é provado em laboratório. Olha o que a Melissa colocou. Isso aconteceu com minha tia. Ó, a Ju, que é da família de Deus, ela é enfermeira, ela sabe disso que eu estou falando. Então, o que acontece? As pessoas, elas ouvem. Então, seu inconsciente está o tempo todo o quê? Em alerta. Então, a programação que está dentro do inconsciente que faz vir todos esses pensamentos que você tem hoje. Então, você precisa resolver com o seu passado para resolver esses pensamentos que você tem na mente. E isso você vai resolver como? Sempre levando o amor. Amor e perdão é a saída para a depressão, é a saída para a ansiedade, é a saída para o aperto no peito, é a saída para problemas do estômago, é a saída para os problemas nos rins, é a saída para a sua vida. O amor e o perdão. O perdão nem sempre tem a ver com a mágoa, com o ressentimento em si, mas sim com a aceitação. Aceitar aquela história, aceitar aquele destino, aceitar aquela situação. Minha filha trabalha na UTI de Covid. Ó, a Marlete chegou! A Marlete tá aqui, ó. Ela chegou.
Né, Marlete? Nós estávamos falando nesse instante, você, a Gil comentou como você está muito feliz e nós também estamos muito felizes por você. Meu esposo passou por isso, ele entubado em coma e ouviu os médicos dizer que ele ia morrer. Aí o que que acontece com os pacientes? Desistem da vida. Por quê? Porque quem poderia estar ali do lado, cuidando da saúde, dizendo, não, vai viver, nós vamos conseguir, né? Vai se levantar. Entendeu? Ah, perdi meu irmão e minha mãe. Eu cuidava dela todo dia, levantava, dava o cafezinho dela, almoço, fazia de tudo para ela, mas Deus levou ela. E aí, agora de novo, a gente aceita essa perca com muito amor, porque as pessoas cumpriram seus destinos. Ela sempre dá amor para os pacientes. É, os pacientes precisam muito de amor, porque é o amor que cura, gente. O amor e o perdão. Eles precisam dar juntos, por isso que o amor é nós. O amor não é eu, o amor é nós. Eu, você. Preciso aprender a aceitar as situações. Isso, Mari. É assim, eu sei, é difícil, porque eu vivi momentos difíceis. Eu tive que aceitar, gente. E é com amor e perdão. Se você se ama de verdade, você vai entender que o amor não envolve você, envolve nós. Agora vamos lá, já estou terminando. Gente, já falei muito hoje. O que vocês acharam da live aqui? Da live? Coloque aí, por favor, o que vocês aprenderam e o que vocês acharam da live. Coloca. Depois disso, nós vamos bater palmas para a Marlete, que conseguiu aí o resultado que ela estava esperando. Coloca palmas aí para as meninas colocarem palmas também para a Marlete. Se puder comentar o nome dela, Marlete, as palminhas, por favor. Equipe, coloca aí, por favor. Eu acho que é arroba Marlete, as palminhas. Tô achando ótimo. Que bom. O que mais que vocês aprenderam aqui? Coloca aí o que vocês aprenderam. E isso, a palminha para Marlete, essa palminha para você, meu amor. Vamos lá. Gente, a hora se foi. Tô amando a live. Ai, que bom, Maria Clara. Fico muito feliz. Isso, arroba Marlete. Palminha, sua Marlete. Marlete, é para você. Cada dia é um. Eu aprendo mais. Acho que é isso que ela quis falar. Cada dia eu aprendo mais. Muito bom, meus amores. Live maravilhosa. Aprendi muito. Eu vou abrir o grupo amanhã, tá? Eu vou abrir o grupo amanhã. Vocês comentam lá no grupo como foi a live. Certo? Aprendi bastante, mas creio que em casa. Ah, eu não entendi o final, Mari. A Valquíria, mas se a gente perdoa e outra pessoa se mais fica só dando desprezo, é complicado, né, Lu? Ah, Valquíria, porque você tem ferida de humilhação, de injustiça. Por isso que se repete na sua vida essa situação, tá? Quando você curar essa ferida de humilhação, de injustiça, você nem vai sentir desprezo. Se você sente desprezo, tem ferida de abandono também aí para se resolver. Cada sessão irei melhorar. Vai sim, Mariane, com certeza. Marlete, essas palminhas é para você, meu amor. É para você. Quando você está fluindo no amor, deixa eu falar uma coisa para vocês de experiência própria com uma pessoa que era muito difícil de lidar. Eu sempre fui uma pessoa muito difícil de lidar. Mas depois que eu comecei a mergulhar no verdadeiro amor que tem a ver com nós, eu não vejo mais, sabe, pessoas com inveja, pessoas. Eu não vejo essas coisas, sabe? De situações de que as outras pessoas querem me derrubar, essas coisas. Eu não vejo mais isso. Eu começo a olhar para as pessoas com o olhar do amor. E quando você passa a olhar para as pessoas com o olhar do amor, que é o olhar que você gostaria que as pessoas te vissem, tudo muda. Tudo muda na sua vida. Ah, que bom que vocês amaram. Amanhã eu vou abrir o grupo. Vocês comentam, tá bom? E eu tenho um presente para quem vai ficar. Ficou até o final. Você é demais, Lu. Parabéns. Obrigada. Obrigada, meus amores. Ó, gente, eu vou abrir o grupo amanhã. Vocês comentam da live. Eu preciso saber. Eu preciso saber se eu estou trazendo um resultado na vida de vocês. Se eu estou cumprindo aí o meu propósito de vida. Tá bom, meus amores? Vou fazer um presente para vocês. Vocês vão colocar lá, entendeu? No grupo, amanhã. Então, faz assim: manda no particular.
Não vou postar, vocês não vão postar isso no grupo, não. Vocês mandam no particular, no privado lá, desse final aqui. Deixa eu colocar aqui para vocês o final desse. Esse final aqui de número, ó. 7, 14, 0, 3, 4, 1. No final desse número aqui, você vai mandar, diga assim, fiquei até o final. Você vai participar de um sorteio para fazer uma sessão comigo, gratuita. E eu vou aplicar já a técnica de cara, tá? Já entro, já ouço a sua história, já aplico a técnica já de cara. Não, comigo não tem enrolação. Lu, que Deus continue te iluminando, você tem luz radiante. É dele, tudo é ele. Tudo é para a glória de papai. Então, você vai mandar lá, manda agora. Agora não, quando eu terminar a live, senão vocês vão me abandonar aqui. Quando terminar a live, você manda lá no final, nesse zap zap, e coloca lá, eu fiquei até o fim. Entendeu? Não vou postar isso no grupo, não, senão daqui a pouco o grupo tá lotado disso, aí o pessoal começa a sair. Aí você coloca, eu fiquei até o fim. E aí, você vai participar do sorteio amanhã, minha equipe vai sortear e aí vai mandar mensagem para você de quem ganhou, tá bom? E eu posto também no grupo o nominho de quem ganhou para vocês saberem, tá bom, meus amores? Certo? Tá, ó, quem quiser passar sessão comigo particular, que quer resolver logo, aproveita que eu estou fazendo a promoção esse mês de março. Então, você já aproveita logo, já marca a sua sessão, porque só fica sofrendo aí quem quer. Vocês já entenderam que o problema do aperto do peito tem a ver com um pensamento. Esse pensamento gera um sentimento, que é a angústia, que gera a sensação do aperto do peito. E que esse pensamento tem a ver com a programação do seu subconsciente, do seu inconsciente, onde está o quê? Os traumas da sua vida, e você precisa resolver com o passado. Se quiser a minha ajuda para resolver, aproveita que eu estou fazendo essa mega promoção. E para auxiliar também, não vou deixar de falar, né, gente? Por favor, né? Para auxiliar você, junto com a terapia, quem está aqui, o suplemento alimentar, o Calm Zen. Tá? Eu consigo para vocês, se você. Acho que a Adriele já comprou, a Mari também já usa, a Mari também tá usando, o marido dela tá usando o Calm Zen, entendeu? Se você quiser, aproveita. Isso, junto com a terapia, ó, rapidinho você tá o quê? Livre aí dessa depressão, dessa ansiedade, desse aperto aí no peito. Ah, Rosângela, manda lá no particular, naquele número do zap que eu falei para vocês, tá bom? Meus amores. Boa noite. A Mari colocou, ó, quase toda a família tá usando Calm Zen e tem sido resultado. Tem uma irmã da Mari mesmo que tava com uma crise de ansiedade terrível. Vai lá, manda mensagem lá no Zap Zap. A Melissa também tá usando. Tá mais calminha, Mel. Tá mais calminha, Mel. Tá mais calminha. Coloca aí pro pessoal. Tá bom, meus amores? Amanhã abre o grupo, você coloca lá o que você aprendeu. Tá bom? Hoje não vou aplicar nenhuma técnica. Tem uma técnica que eu soltei lá no grupo. Se você não fez, faz logo. Aquela técnica é poderosa. Beijinho. Boa noite, meus amores. Até a próxima terça-feira. E amanhã comenta no grupo. Tchau.